Olá, meus amigos e amigas também, sejam todos bem-vindos. Vou gravar um vídeo aqui, pessoal. Eu estou indo ali naqueles pés de manga, que senão as mangas acabam e eu não vou nenhuma vez nos pés de manga, que o bom mesmo é você ir lá no pé, né? E chupar a manga lá, tirado do pé, né? É muito bom. Então aqui tem bastante manga, está na época mesmo. Alguns pés aí até pode ser que já está acabando já, mas a maioria está no começo. E quero aproveitar também para mostrar para vocês aqui, ó, a diferença é daqueles dias que eu vim aqui, eu passei por aqui. As pessoas que assistiram os meus vídeos vai relembrar, né, do vídeo que eu gravei aqui nesse local, que eu fui ali no pé de chinchá. Tem um pé de chinchá lá no alto, mas nessa época não tem. Quando estiver lá, vou voltar lá novamente. E aqui assim, ó, ali tá um morrinho lá. Eu vou gravar mesmo para vocês ver aqui como que tá aqui as paisagens, né, nessa época, que tá começando a ficar bonita. Ainda tá no começo, vai ficar bem melhor. Então eu tô com o pessoal ali na frente ali, né? Vai lá também. Mas é para se divertir e chupar umas mangas lá. Hoje é domingo, né? É domingão. Então, aproveitar um pouquinho aqui. Ali tem um pé de manga rosa. Eu vou ver se tem manga rosa madura. Esse ano não deu muito nesse pé. Aí teve uma época que ele deu demais. Mas também dá muito, dá pouca, é a mesma coisa, porque vai desperdiçar mesmo. Então o que muda mesmo é que é na fartura, né? A gente vê muita fartura de manga. Daqui tá dando até para ver as mangas maduras lá naquele pé de lá. Tem aquele pé de manga lá comum. Do lado de lá, bem no meio lá. Não sei se no vídeo vai dar para ver, mas eu tô conseguindo ver daqui as mangas maduras. Mas antes de chegar lá, pessoal, quero pedir para você que ainda não é inscrito no meu canal para se inscrever aí, deixar o seu like no vídeo. E se você gostar do canal, né, que eu posto vídeos aqui da região, dessa região toda, eu tô sempre postando vídeos aqui mostrando a nossa cultura, né, um pouco da nossa cultura. Se você gostar, ativa o sininho das notificações aí para você não perder nenhum vídeo novo. Beleza? A opção é todos aí, né? Quando você ativar o sininho. Então é isso. Muito obrigado mesmo. Quero deixar um abraço aqui para essa galera que curte o meu canal. Essa galera toda aí de todas as regiões que curte o meu canal aí, que assiste os vídeos. Ixi, olha a abelha, ó. Ó. Aqui, ó. Passou aí, ó. É abelha. É abelha, é a Europa que fala aqui, né? Não tem problema não, mas aqui tem um maribondo. Tem um maribondo que quando ele está deslocando de um lugar para outro, para eles ir embora de arrumar uma nova casa, né? Eles passam enxame que fala, né? Ele é muito perigoso. A gente chama ele aqui de maribondo de carne. Ele é amarelo. Aquele dói, hein? A ferroada dele dói pra caramba. Aconteceu uma vez aqui na região, foi, eu não vou saber contar os detalhes agora aqui, mas eu vou falar mais ou menos. Foi aqui na região, aqui em Barroca Branca, né? Então, um amigo da gente aí tava, eu não sei se o pai tava junto com a filha, foi mais ou menos assim. Passou uma dessas aí, um maribondo, e pegou eles e ferrou muito a menina, né? Depois eu vou saber desse negócio direito. E quando eu estiver gravando um vídeo por lá, eu vou contar direitinho. Mas ela foi muito ferroada, teve problema. Então, esse maribondo que eu falei é muito perigoso a gente encontrar com esse enxame assim, passando. Olha lá, pé de manga, tem umas mangas. Tem muitas. Manga rosa. Manga rosa, ó. Tá dando pra ver. Mas eu vou mostrar de pertinho lá, para todos vocês que me acompanham, beleza, pessoal? É isso que eu tava falando. Essa galera aí que assiste meus vídeos, todos os municípios, em todos estados, quero desejar a vocês meu muito obrigado, viu? Pelo carinho. E tamo junto aí. Esse vídeo de hoje vai ser aqui, desse jeito, mostrando um pouquinho aqui essas paisagens, nesse lugar que a gente vem aqui. Vai ser aqui eu mostrando a gente chupando as mangas. Eu vou mostrar um pouquinho aqui
das mangas, aqui uns pés de manga que tem aqui, para vocês. Vocês vão ficar com vontade, hein? Vai ficar com muita vontade de mangas madura, porque aqui, ó, não tem muitas, mas tem para você chupar e ficar satisfeito. Olha lá, as minhas já tá. Vem aqui, Isabela, minha neta, pessoal. Essa aqui é a Isabela, minha neta. Ô, oh, beleza, as duas belezas, né? É, lógico. É a Isabela e a manga. É, ué. Aqui, ó, manga de, é manga comum essa aqui, mas é muito docinha. Já chupei dela outras vezes. Obrigado, Isabela. Vou mostrar pra vocês aí, gente. Ali tá a nossa amiga Aline também, tá aqui com a gente. A Aline é lá de Condado, nossa vizinha, né? Tem apenas 12 anos, acho que é isso mesmo. 11 anos, né? 12, né? 12 anos. É isso, galera. Ali tá minha esposa também, né? Tá ali. Ficou na manga já. É. É isso aí. Eu colhi ela na hora aqui no pé, ó. Isso é muito bom. Que coisa. Vou mostrar mais, pessoal. Eu vou... Olha só, vou gravar. Depois eu vou chupar aqui um pouquinho dessas mangas. É. Conseguiu, Aline? Quem é que queria ver? Quem é que queria ver? Mostrar os povos de São Paulo. O Jefinho? De Vila Velha. O Jefinho é o que teu? Tio. Tio. É o Jefinho, cara. É o Jefinho, né? Um grande abraço, meu amigo. Mora onde? Em Vila Velha? Isso. É o que? São Paulo? Vila Velha. São Paulo. Então é isso. Galera, aqui tá desse jeito. Eu vou aproveitar, pessoal. Eu vou mostrar mais ali. Porque eu não quero editar esse vídeo, não. Eu vou postar ele do jeito que tá aqui. Vou mandar direto. Eu vou lá naquele pé de manga. Só vou dar um cortezinho um pouquinho aqui, só pra eu falar, conversar um pouquinho com o pessoal. E já vou pra lá. Olha só, tentando tirar uma manga ali. É que eu quero essa aqui, de baixo. Dá, do pé. Deixa eu tirar a fotografia. Eu consigo. Pera aí, deixa eu ver. Não deu. Olha que beleza, pessoal. Tirei agora, de cima do pé. Tirei agora. Olha que beleza. Manguinha. Bem madurinha. Muito bom essa aqui que eu tirei também. Olha, galera, que manga bonita. Olha lá aquele monte de manga madura lá em cima. Muito da hora. E aqui debaixo tá assim, pessoal. Ó. Ó quantas mangas aqui no chão. Isso é porque tem gado, né? Os gado comem. Acredito que tem gado aqui, ou não. Deve ter, né? Tem até uma casinha de João de Barra aqui, ó. Levar ela. Ó. Casinha de João de Barro. E aqui tem mais manga aqui que vai demorar um pouquinho, ó. Pra não amadurecer tudo de uma vez, ó, tem essas verdes aqui. Galera, então eu vou ali nos outros pés de manga. Eu parei um pouquinho porque eu chupei duas mangas ali, ó. Tá uma delícia, que nem o pessoal fala, né? Manga docinha. Mas chupei duas já. Estou quase satisfeito já. Mas tem muitos, dá dó. A gente vê desse jeito, a gente fica com dó porque está desperdiçando. Mas não tem o que fazer, que aqui é geral. Tudo para quanto é lado. Aqui tem pé de manga. Eu conheço uma região que só assim num cercado tem uns 15 pés de manga. Eu ia até lá. Eu ia até lá gravar um vídeo lá. Olha só que beleza, gente. Que maravilha. Olha quantas mangas maduras. É muita manga madura, né? Agora, tirou algum aí? Deixa eu ver. Mostra aqui de perto. Peraí que eu vou arrancar outro. Aí, mostra. Aí, tá certo. Aí tá bom, mostrou as duas. Aí, aqui, ó. A Aline, mais uma manguinha aqui, tá tampando o rosto aqui, olha só. Ficou bonita na gravagem, né? Muitas mangas maduras, gente. Essa aqui Olha que beleza.
medo, eu fui de manga no chão. Eu nem pensou, tá? Olha, pessoal, vocês, sei que vocês vão passar vontade aí, viu? Não sei também, né? Mas eu acho que vai ficar. Pessoas que é da roça, acostumadas na roça, vai ficar um pouquinho com vontade. Olha essa manga que bonita, gente. Tá boa. Olha só aqui. Vou dar um giro aqui, pessoal, para mostrar para vocês. Olha só que beleza. Não tá mais beleza, pessoal, porque tá no chão e vai, né? Vai desperdiçar tudo aqui, ó. Mas é a natureza, isso aqui é normal aqui na nossa região. Aqui ainda tem poucos pés, mas tem região aí que tem muito mais. Muitas mangas, pessoal. Eu acho que esse vídeo, eu só gravo vídeo longo, não tem jeito. Não tem jeito para eu gravar um vídeo pequeno, curto. Só vídeo longo. Olha só, a Aline tá querendo tirar coco do pé. Não, é manga. Ixi, caiu uma, quase a minha, ó. Tira aquela lá, Aline. Não. Aquela ali, ó, só pra eu gravar aqui. Essa lá. Essa é. Essa aqui? É. Ei, beleza, caiu rápido demais. Olha que beleza. Nossa, aí tá da hora, hein? Gente, eu vou só ali pra mostrar pra vocês que tem outros pés ali. Eu já volto pra aí. Vou mostrar pra vocês aqui como que é essa região. Que terreno bom, né, pessoal? Essa terra aqui, ó. Que terra boa. Aqui, aqui é onde que o pessoal do Luiz Rodrigo morava antigamente. Era, né, por aqui. Ali tem até a casa velha aqui. Eles moravam, parece que é isso mesmo. Ali, aquele alto ali, era uma casa que tinha ali. O pessoal do Luiz Rodrigo. Luiz Rodrigues, né? Que bacana. Mais manga ali, pessoal. Pensa que acabou. A época melhor aqui pra nós, essa época. E pra os visitantes também. Toda época é boa, quando a pessoa gosta do lugar, toda época é boa, né? Mas para as pessoas que têm apenas alguns dias para poder curtir aqui na região, se puder vir nessa época, melhor ainda, que aproveita mais. Aproveita bastante, né? Das frutas, de muito mais, né? Rever os parentes e aproveita bastante aí das coisas que tem aqui. Olha que conta. Quantas mangas, gente. Olha debaixo do pé. Olha essas mangas aqui, que bonita, ó. Essas mangas aqui. Tudo grande, manga grande mesmo, sadia. Não tem manga podre aqui não, pessoal. Aqui em cima. Aí teve um tempo aí que dava muita manga podre, né? Mas dessa vez, nos tempos pra cá, as mangas tá ficando bem sadia mesmo. Mas aqui tem uns guardinhos aqui, ó. Olha aí. Ali, os guardinhas. Tô certo? Tá certo, é isso mesmo. Olha que árvore bonita. Essa aqui é o... É o... Esqueci o nome, rapaz. Esqueci o nome. Esse aqui é branco, né? Tá dando pra ver que é branco, mas... Tem ele de outra cor também. Tamboril. É tamboril branco. É, acho que todos são iguais, não sei. E o tempo tá bonito, pessoal. Aqui tá uma maravilha pra gente passar essas horas aqui. A coisa mais... Nossa, uma coisa melhor que tem é você sair um pouquinho assim e curtir um pouquinho, ó. Um passo preto aqui. Olha, outro mais passo preto. Ah, tem um bichinho bem bonitinho ali. Deixa eu ver que bichinho é aquele. Se eu consigo mostrar melhor aqui. Um bichinho ali bem bonitinho, um passarinho, né? É um bichinho, um passarinho. Olha. Bem da hora. Ó. Lugar bonito, né, pessoal? Já pensou o cara fazer uma chácara aqui? Fazer uma casa de fazenda aqui. Uma chácara. Já tem uns pés de coco, tem um pé de manga. Ah, se eu tivesse dinheiro, viu? Eu ia comprar esse pedaço aqui e fazer um... E fazer isso que eu falei. Juro por Deus. Não sei se pode falar isso, o pessoal fala que não pode jurar não, né? Mas eu ia fazer isso.
Olha que manga bonita ali, pessoal. Olha que mangas bonitas que tem aqui. Todo ano eu mostro. Todo ano eu mostro para vocês aí as mangas aqui na nossa região, né? Então, essa aqui é mais um ano. Graças a Deus estamos aqui para mostrar essa maravilha. Olha que coisa bonita. Essa manga aqui é de qualidade. Só não conheço. Só não sei falar o nome. Mas ele é, o sabor dela é outro. Eu falo que no ano passado eu já experimentei dela. Coisa bonita, né, gente? Eita, beleza, viu? Gente, eu não tô fazendo inveja para vocês, mas ao mesmo tempo, né, não tem jeito. O pé de manga inteiro, essa maravilha. Pode uma coisa dessa, gente? E ali tá as meninas lá. Não derruba verde não, viu? Só as maduras. Olha que beleza. Eu tô dando a volta aqui no pé e tá assim, geral. Só esse pezinho aqui. Vale a pena, né, pessoal? Pessoal, vou postar esse vídeo no meu canal, José Borges. Se você não é inscrito, aproveita e já se inscreva no meu canal, que vai ter muitos vídeos assim aqui da nossa região. Vai ter vários vídeos eu mostrando essas maravilhas e muito mais. Se inscreva, deixa o like no vídeo, ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo. Beleza, galera? E continuar aqui mostrando. O vídeo tá comprido, tá longo, mas vale a pena. A pessoa que tiver a oportunidade de assistir tudo, assiste. Se não, depois assiste. Mas olha, é uma maravilha, viu? Eita! Diretamente de Condado do Norte, Minas Gerais, pessoal. Aqui é o norte de Minas Gerais, aqui é o município de São João da Ponte, né? Essa galera aí já conhece. Esse aqui ficou da hora, viu? Muito bonito. É isso, galera. Foi mais um vídeo aí pra galera curtir aí em outros estados aí. Quando você tiver a oportunidade, vem aqui, pessoal. Vem, faça uma visita aqui. Se você tiver parentes, vem aqui, vai na casa dos seus parentes. Se você não tiver, tem amigos. E você não tiver amigos, você vai fazer amizade aqui. Com certeza, você é bem recebido aqui na nossa região. Beleza, pessoal? É um lugar. Pessoas humildes, né? As pessoas... É igual em qualquer lugar, mas aqui é um pouco, às vezes pode ser até melhor, porque aqui é mais fácil de fazer amizade, né? Mas as pessoas podem confiar um pouco mais nas pessoas. Pessoas boas, pessoas ruins, tem lugar, tem todo lugar, né? Então, mas aqui a gente conhece todas as pessoas, a gente sabe como lidar com os moradores daqui, sempre com respeito, né? Respeitando. Que a gente se dá bem com todo mundo, né? Então, o principal é você respeitar. Você respeitando, você é respeitado e dá tudo certo. Eu tô vendo um pé de manga lá no finalzinho, gente. Aquele tem muito, mas é igual esse. Não dá para eu mostrar daqui, pessoal, eu não quero ir lá. Olha só, vê se dá para ver. Vê se dá para ver. Ixi, tá bem longe, lá na baixa. Mas chega a tá caindo as pencas, como a gente fala aqui, né? Lugar bonito aqui, ó. Olha lá o pessoal passando com gado lá do outro lado. O pessoal passando com gado lá do outro lado. Tem uma fazenda ali muito bonita. É isso, galera. Foi mais um vídeo para o canal José Borges. Vou postar esse vídeo lá daqui um pouquinho. Hoje é... Eu vou falar a data aqui, né? Deixa eu ver se consigo ver aqui. Hoje é 13 de novembro de 2022, domingão, diretamente aqui de Condado Norte, como eu já falei, para o canal José Borges, pessoal. Então é isso aí, um abraço a todos, fica todos com Deus e até o próximo vídeo aí, pessoal, se Deus quiser. Beleza? Agora eu vou saborear umas mangas ali, porque afinal de contas eu preciso chupar umas mangas também, né? Então é isso. Então, vem aqui chupar uma manguinha com a gente.
Não perca essa oportunidade. Tem aqui sobrando. E dá para esperar mais uns 10 dias aí, viu?